Boa tarde, é, estamos hoje aqui é, de volta, né? Porque eu não estava no, no webinar passado, mas o, o John estava aqui com vocês, com a Fernanda. É, hoje nós temos o Daniel Padilha Pacheco da Costa, que vai falar sobre os teóricos brasileiros dos estudos da tradução publicados em línguas estrangeiras. Se você está chegando nesse webinar agora, esse é o webinar do CITRATE, organizado pelo grupo de pesquisa Great de tradução e adaptação, que acontecem duas sextas-feiras por mês, das duas às quatro. Siga nossas mídias sociais, vocês podem olhar na descrição aqui no YouTube. Bom, o Daniel Padilha Pacheco da Costa é professor do programa de pós-graduação em estudos Literários e do curso de graduação. Em tradução do Instituto de Letras e Linguística da Universidade Federal de Uberlândia. Ele é pesquisador, convidado e pós-doutor pelo Departamento de Linguística e Tradução da Universidade de Montreal, Quebec, Canadá. Portanto, em francês, né, Daniel? Olá. É doutor pelo Departamento de Letras Modernas da Universidade de São Paulo, aqui da casa. É programa de Estudos Linguísticos, Literários e Tradutológicos em francês com estágio doutoral na Universidade de Paris-Sorbonne, graduado em literatura francesa pela Universidade de Sorbonne Nouvelle Paris 7 e não, 3, e em filosofia pelo gente do céu quanto diploma pela Universidade de São Paulo, pesquisador em literatura comparada e tradução, eu me perdi aqui, e tradução, é, tradutor do inglês e do francês. Aí depois tem as, as referências dele. Eu não vou falar sobre o trabalho que ele vai falar, quem vai explicar melhor é o próprio Daniel. Daniel, this is your time. É, deixa um a gente, como a gente combinou, ele vai conversar. Gente, vocês colocam as perguntas aqui no chat, eu vou pegando e depois, ao final, a gente passa para ele e ele responde. Tá? Então tá bom. Daniel, vamos lá. Não dá para ouvir você. Não dá para ouvir você. Ai, ah, desculpa, eu tinha, eu tinha ah, fechado. Eu tá tá acho que agora eu vai. Eu também estava falando com. Obrigado, então, Silvia, pela eu apresentação. De, de, de mudo, né? Eu falei antes de falar. Bom, vamos lá. Vou vamos botar lá, como está lá. Então, boa tarde a todos que estão presentes aqui hoje. É, obrigado, Silvia, pela apresentação. Eu queria começar agradecendo ao Greats, em particular ao professor John Milton, à professora Silvia Cobelo e à Fernanda Martins, pelo convite e pela organização dessa palestra. Eu queria também agradecer o Citrate, o centro interdepartamental de terminologia e tradução da USP, que contribuiu para essa pesquisa que eu desenvolvi nos últimos três meses. Em particular, eu queria agradecer o apoio do professor Álvaro Faleiros, é, que tem acompanhado também é, essa pesquisa desde o seu início, quando ele, ela foi submetida ao citrate Eu queria, finalmente, agradecer é, ao professor Paulo Ilmati, que foi quem me recebeu na Universidade Sorbonne Nouvelle, na Paris 3, é, durante os três meses de realização dessa pesquisa e pesquisa essa então que foi realizada é, durante a minha licença capacitação. Aqui na USP vocês não têm vocês têm é, né, John, uma, uma licença prêmio. nas federais nós tínhamos a prêmio, elas transformou numa capacitação e agora a gente faz um curso, uma pesquisa, se vincula a um grupo formal de estudos, durante a capacitação. Então, foi isso que eu fiz durante esses três meses, iniciando em maio e terminando no final de julho, é, trabalhando, então, com o CREPAL, que é, é o Centro de Recherche d'études sur les Pays Lusophones. Então, é o uh, grupo de pesquisa justamente dirigido pelo professor Paulo Ilmati, que me recebeu durante esses três meses. Então, finalmente, eu queria agradecer à minha própria universidade, a Universidade Federal de Uberlândia, o Instituto de Letras e Linguística, em particular, por ter me concedido essa licença que permitiu a realização, então, dessa pesquisa que hoje eu trago para vocês e que eu intitulei Teóricos Brasileiros dos Estudos da Tradução publicados em línguas estrangeiras. É... Eu queria começar, então, rapidamente, é... relembrando esse resumo que eu mandei para divulgação dessa palestra. Resumo esse que explicava os objetivos principais, então, dessa pesquisa. Como eu dizia lá, é nas últimas décadas uma parcela significativa da produção teórica realizada por alguns dos principais pesquisadores sobre tradução no Brasil, acadêmicos ou não. Foi ou bem escrita originalmente ou bem traduzida para línguas estrangeiras, sobretudo para o inglês. Nesta palestra é apresentado um estudo sobre textos de teóricos brasileiros publicados originalmente ou traduzidos para idiomas estrangeiros. Com isso, pretende-se refletir criticamente sobre essa produção teórica, compreender a recepção estrangeira das teorias tradutórias desenvolvidas no Brasil. E situar a contribuição dada por intelectuais brasileiros na própria construção da área dos estudos da tradução desde o seu surgimento, pelo menos aproximadamente meio século. Então, eu queria começar explicando qual que foi o recorte e os, o recorte que eu fiz nessa pesquisa, a princípio eu selecionei então 50 teóricos brasileiros, então, dos estudos da tradução, é, eu coloquei eles aí para vocês. É, a minha intenção nesse recorte foi tentar recobrir o máximo de, é, digamos assim, intersecções e áreas de conhecimento é, com os quais. Os teóricos da tradução no Brasil dialogam, interagem e, eventualmente, até foram formados. Então, a minha intenção foi uh, buscar pesquisadores que tivessem, por exemplo, formação ou pesquisa em alguma das sub da linguística, por exemplo, a linguística de corpos e terminologia, representado aí nessa lista por professores como Ariel Novodvorsky, Silvana Maria de Jesus, Estela Tagnin, por exemplo. Uh, além de Adriana Zavalle, Francis Henrique Obera que da USP, por exemplo, ou linguística textual, linguística sistêmico-funcional, abordagens cognitivistas, isso para me uh, me referir apenas a algumas das subáreas da linguística. Além disso, eu também procurei contemplar autores que trabalhassem na história da tradução e aqui a gente tem uh, na USP uma linha importante. E também no Brasil todo, vários pesquisadores, a própria professora Silvia Cobelo, que está aqui conosco, o claro professor John Milton, uh, pesquisadores como Lia Weiler, que já nos deixou alguns anos, Denis Silva Reis, Irene Hirsch, por exemplo. Também quis contemplar autores que trabalhassem em intersecções com a própria sociologia e antropologia em sentido amplo. Então aqui vocês podem estranhar alguns teóricos que eu incluí, mas me parece também uma pista interessante de ser perseguida em futuros estudos, essas interações é, dos teóricos e estudos da tradução com pesquisadores da antropologia, por exemplo. Esse tipo de diálogo tem sido explorado já há alguns anos pelo a, atual diretor né, do CITRAT, o professor Álvaro Faleiros. Então, nesse campo, eu selecionei pesquisadores como Jamile Pinheiro Dias, Eduardo... De Almeida Navarro, Eduardo Viveiro de Castro e Pedro Cesarino. Além disso, claro, pesquisadores da área uh, de literatura comparada, e aqui o número é bastante extenso de pesquisadores. Eu vou me referir apenas a alguns: Andrea Guerrini, Adriana Vieira, Caetano Galindo, Cíntia Costa, Eduardo Luiz Araújo. Patrícia Perterli, etc. Aqui a gente tem um subgrupo dentro dos pesquisadores da área de literatura que são aqueles que se dedicam mais especificamente à poesia, como Mário Laranjeira e o próprio Álvaro Faleiros, pesquisadores que se dedicaram à tradução de teatro, como Bárbara Eleodora. Além disso, também incluí alguns pesquisadores que trabalharam na interface com a psicanálise, como por exemplo, Maria Frota, Paulo Ottoni e finalmente Pesquisadores que interagiram mais especificamente com a filosofia. O caso que eu trouxe aqui mais emblemático que eu quero explorar é o do filósofo Willem Flusser, que é mais considerado um filósofo, mas que também tem uma importante reflexão sobre tradução. Então, a minha intenção de modo algum foi de trazer um estudo exaustivo. Eu queria deixar isso claro e, claro, já me desculpar com todos que não foram incluídos. Na verdade, eu quis fazer um, um, uma pequena amostragem é, bastante bastante pontual de modo algum sistemático e de modo algum exaustiva é, a intenção inicial quando eu submeti esse projeto para fazer uma parceria com o próprio Citrate foi é, de começar um levantamento e depois divulgar esse levantamento no próprio site do Citrate já que essa é uma das missões desse, desse centro desse importante centro da USP, né? divulgar, recolher, fazer levantamentos uh, de publicações em língua estrangeira de, das mais diferentes áreas. Me pareceu interessante, então, explorar o caso específico dos próprios pesquisadores de estudos da tradução, como que eles uh, têm sido traduzidos ou publicados em várias línguas. Uh, e aí, a partir desse, desse pontapé inicial, por assim dizer, e a partir dessa divulgação no próprio site... Do CITRATE, por exemplo, a ideia seria que isso pudesse ir sendo complementado uh, no tempo por outros pesquisadores que eu não tive tempo hábil de explorar nessa pesquisa, que, como eu disse, foi realizada num período muito, muito curto de apenas três meses. Uh, três meses esses nos quais eu não estava me dedicando exclusivamente a essa pesquisa, eu estava participando. Do próprio Repal, das suas atividades, é, além de, claro, todos os outros encargos que nós, né, de um, professores universitários, acabamos tendo que fazer sempre, mesmo durante períodos de afastamento. Então, foi apenas um recorte, é isso que eu quero dizer, bastante pontual, de 50 teóricos, tentando pincelar aqui e ali autores de diversas áreas ou de diversas subáreas dos assim chamados estudos da tradução, né, esse grande campo, é, esse grande campo interdisciplinar surgido há pouquíssimo tempo, há, há aproximadamente meio século, uh, e que portanto é um é um campo bastante bastante jovem ainda. Uh, a minha intenção foi então iniciar um projeto que uh, pudesse depois ser complementado. À medida que é, novas contribuições pudessem ir sendo incorporadas a ele. Tá? Então, é, o que, que foi o. o os, quais foram os, os principais resultados, então, que eu, aos quais eu cheguei com esses 50 autores e que organizam, de certa forma, essa pesquisa que eu vou apresentar para vocês hoje. Ela basicamente é, é constituída então por três partes. Numa primeira parte, eu fiz uma apresentação geral, então, desses, é, da contribuição dada por esses 50 autores na construção justamente dos estudos da tradução, é, sobretudo na construção internacional desse campo interdisciplinar, já que o meu interesse era especificamente pelos textos traduzidos ou publicados em língua estrangeira, então com isso a minha intenção era entender. De que modo esses 50 autores selecionados aqui contribuíram para a construção desse campo de pesquisa uh, de maneira global, em um contexto justamente em que uh, a própria globalização se desenvolveu e, portanto, nesse bojo uh, surgiu esse campo autônomo e interdisciplinar chamado de Estudos da Tradução no Brasil e para o qual Muitos pesquisadores brasileiros contribuíram com essas publicações em língua estrangeira. Então, eu faço uma pequena apresentação histórica. É... Eu divido, para isso, esses 50 autores em dois grupos. E aqui eu já começo a entrar um pouco é, em alguns é, critérios que eu utilizei para organizar esse material, que, como vocês percebem, ainda que sejam apenas. 50 autores, a gente já pode começar a imaginar é, o, a amplitude de textos que foram reunidos nessa pesquisa. Então, uma primeira, um primeiro critério para organizar esse material que eu criei foi uma distinção entre acadêmicos e não acadêmicos. E aqui é, é uma distinção problemática, vocês vão ver que dos 50. Eu distribuí 45 nos acadêmicos e apenas 5 nos não acadêmicos. E vocês poderão é, questionar com legitimidade ah, o porquê eu inseri um ou outro em um grupo ou no outro. Mas, é, para ser bem franco, o meu critério foi bem pragmático. Na verdade, o que eu fiz foi que eu procurei, é, para a maioria desses autores. Que eu selecionei, eu procurei o material nos seus currículos Lattes, então foi tudo feito manualmente. Porém, nem todos os teóricos que estão naquele grupo dos 50 autores possuem um currículo Lattes ou têm necessariamente uma atuação, é, digamos assim, íntima com a academia. Então, aqueles que não têm um currículo Lattes, portanto, aqueles que eu tive que buscar cujos, cujas informações eu tive que buscar em outras fontes, eu inseri nos não acadêmicos. Enquanto que todos aqueles que têm um currículo, se o alimentam ou alimentaram, eu inseri apenas nos acadêmicos. E com isso é, eu consegui ao mesmo tempo estabelecer uma segunda distinção, que é a dos gêneros textuais nos quais esses, essas publicações foram Uh, realizadas. No caso dos acadêmicos, a minha distribuição, como a gente vai ver, foi basicamente uma distribuição baseada nos textos completos que a gente pode encontrar no Lattes. Então, começando por artigos, passando para livros e capítulos de livros, textos completos publicados em anais, textos jornalísticos e resenhas. Então, foram esses seis gêneros textuais que eu uh, é, digamos assim, utilizei para catalogar então os trabalhos publicados pelos autores acadêmicos especificamente. Ora, no caso dos não acadêmicos, eu não pude usar esses mesmos gêneros, porque eles trabalharam, como a gente vai ver, em outros gêneros que eram mais difíceis de serem sistematizados. Então, ao mesmo tempo em que esse critério ele permite separar dois grupos dentro dos 50 autores, bastante desigual, esses dois grupos, em número, sobretudo. Um, ao mesmo tempo, portanto, 45 do lado dos, dos autores acadêmicos e 5 apenas do lado dos autores não acadêmicos, ao mesmo tempo esse critério permitiu distribuir dentro de cada um desses autores os gêneros textuais nos quais eles publicaram os seus textos em língua estrangeira. Então, portanto, no caso dos acadêmicos, como eu já disse, eu distribuí os seus textos publicados em línguas estrangeiras nesses seis gêneros textuais. Eu repito, artigos, livros, capítulos de livros, textos completos publicados em anais de eventos, textos jornalísticos e, finalmente, resenhas. E, uh, no caso dos não acadêmicos, essa distribuição teve que ser caso a caso, necessariamente para ver qual foi justamente, quais foram né, os gêneros textuais nos quais esses autores que eu estou chamando de não acadêmicos. Publicaram seus respectivos textos em línguas estrangeiras. Então, é, basicamente, essa distinção implica também é, nessa diferença entre os próprios gêneros textuais nos quais esses autores publicaram seus respectivos é, textos em línguas estrangeiras. Sejam eles traduzidos por eles mesmos, né? no caso da autotradução ou por outra, sejam eles publicados diretamente em uma língua estrangeira, como a gente vai ver. Então, é, esse critério ele foi desdobrado não apenas na apresentação geral, mas ele foi desdobrado nas outras duas partes dessa pesquisa que consistem, primeiro, em biodatas, ou seja, em, em, em apresentações do percurso intelectual desses autores. E aí, mais uma vez, eu também... Distribuir nesses dois grupos, os acadêmicos e os não acadêmicos. Como vocês sabem, no caso dos acadêmicos, isso, essa informação também está contida no LATS, enquanto que nos não acadêmicos, não. Então, são informações, é, no caso dos acadêmicos, providas pelos próprios autores e que é, eu utilizei como fonte de informação. No caso dos não acadêmicos, eu mesmo tive que realizar, então, essas. compor, então, essas biodatas com base em materiais. Uh, diversos, os quais eu vou salientar uh, quando chegar a hora de tratar especificamente desse segundo grupo. E, finalmente, o que uh, constitui, digamos assim, a, a base de dados essencial que eu uh, reuni é a bibliografia justamente publicada em língua estrangeira por esses 50 autores. Então, essa bibliografia, como eu disse, no caso dos autores acadêmicos eu busquei no látice, no caso dos não acadêmicos eu busquei em, outros, em outras fontes, com isso é, eu criei um arquivo para depois ele ser é, divulgado e também alimentado com base em outros autores é, que eu não pude contemplar é, nesse primeiro recorte e aos quais portanto eu já desde já repito eu gostaria de me desculpar porque eu trabalhei sozinho manualmente apenas durante três meses então essa seleção ela tem uma certa arbitrariedade que eu devo desde já assumir uh, mas uh, com a intenção de na sequência poder redimir as ausências que são evidentemente muitas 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 uh, nesse primeiro recorte que eu fiz tá então Primeira coisa, quais são esses 45 teóricos acadêmicos que eu reuni é, nessa primeira parte, digamos assim, é, nesse primeiro grupo, que, como eu disse, se baseia essencialmente na existência é, de um currículo desses mesmos autores. Esses são os 45 que estão aí elencados nesse slide. É, eles, é, a, a, todos eles, têm alguma relação bastante íntima com a própria universidade, a maioria absoluta deles é ou foi é, professor universitário. Então, basicamente, a gente tem aí é, pesquisadores, se usa a tradução, que atuam, digamos assim, é, de maneira é, central. A sua carreira está é, estruturada por esse trabalho universitário, tá? Acho que não há qualquer exceção aí, todos eles, talvez apenas a Bárbara. Ele adora, mas a gente vai é, poder explorar um pouco desse universo trazido por esses 45 teóricos. Então, o que, que eu fiz? Eu reuni, como eu disse, para esses autores acadêmicos, eu reuni as suas publicações nesses seis é, nesses seis subgêneros, tá? Que são basicamente artigos, livros, capítulos, anais, jornal, resenha e depois o total. É, eu estou vendo que já temos aqui então algumas é, questões. Não sei, Silvia, se é, você olha, tanto faz. É, que... é o pessoal tem gente que prefere olhar é, é, pra, ou, ou para não se distrair se você quiser é, a gente depois vê tudo ao final. Tá bom. Combinado. porque, né? Você está falando aí é que eu tô colocando porque senão depois o chat sobe muito e eu tá a pergunta. Então eu, que eu faço isso. Eu já vou guardando todas as perguntas, mas você não precisa se preocupar com o chat no final de tá olha, tá? combinado então depois a gente volta a essas questões tá bom claro então, claro então tá pode, ir, pode acho ir, que o importante não. o mais interessante seria isso seria a gente depois conseguir chegar né numa parte de, de discussão para a gente poder explorar claro. esses esses dados que eu reuni é, inclusive porque eu estou fazendo uma apresentação bastante geral desses dados mas é, o que eu quis realmente insistir nessa introdução é no fato de que há uma enorme arbitrariedade nessa reunião nesse recorte que eu fiz é, ela se baseia claro em um, em um critério quase que pessoal né aqueles autores que eu visito mais pessoalmente falando pelas minhas próprias pesquisas então é, não há não há um critério objetivo aí para essa seleção senão o fato de que eu procurei Uh, fiz um esforço para contemplar, pelo menos em alguns, uh, com alguns pesquisadores de diferentes áreas, como eu disse no início. Então foi foi esse foi o critério principal. Então nas diferentes áreas pincelar alguns uh, pesquisadores, pelo menos, para que a gente pudesse ter uma amostragem também uh, que contemplasse uma ampla variedade de subáreas dentro desse gigantesco campo. Uh, ao qual nós chamamos de estudos da tradução. Tá, eu só ia falar, eu vou, aí eu fecho aqui meu. Não, que nosso público é um público da área, então realmente é, o pessoal vai gostar de né, saber mais detalhes, etc. Então tá bom, deixa eu tirar aqui meu. Isso, por isso que, assim, no fundo, Silvia, eu acho que, o é, aproveito que você colocou. A ideia dessa, dessa webinar, para mim, inicialmente, ela é de, faz, de fazer um convite, então, a todos aqueles que, que trabalham nessa área. Eu disponibilizei no início e vou voltar a disponibilizar no final o meu e-mail. Então, um convite para que todos que atuam na área possam, então, me ajudar a, a ir alimentando esse, esse levantamento inicial. Né? Eu acho que é, essa webinar tem, sobretudo, para mim, esse propósito: mais do que apresentar. É esse pequeno recorte é, que eu fiz e alguns resultados aos quais eu cheguei e os, e os quais eu queria também discutir, claro, com vocês no final, mas também fazer um convite para que todos os pesquisadores, então, da área que tiveram publicações em língua estrangeira, possam é, alimentar esse arquivo inicial que eu estou formando, o arquivo esse, como eu disse, vai ser também divulgado no próprio site do Citrate e aí com isso nós irmos é, fazendo desse levantamento algo mais representativo e significativo da é, gigantesca produção é, publicada em língua estrangeira por parte dos uh, pesquisadores e, e intelectuais que atuam então nesse campo. Então... Tá, então, gente, ó, vocês já sabem, vocês ouviram o recado, vai tá estar o e-mail aí. Quem não está com o nome aí tem coisa não fica chateado, mas manda a informação, porque assim ele continua mapeando. Muito legal o trabalho, vamos, vamos continuar então, porque aí a gente conversa no final, estou adorando. Vamos lá, o pessoal está gostando isso. aqui também. Obrigado, Silvio. Então é exatamente isso. Por favor, não se sintam quem, por acaso, não está contemplado, por favor, é... não se sinta é... preterido de maneira é... deliberada ou não, porque realmente não foi é, essa intenção é simplesmente o fato de que eu trabalhei realmente é, sozinho, manualmente, e num período bastante curto, mas é apenas um, um primeiro movimento na direção de formar um levantamento mais representativo que possa então sendo alimentado é, por uh, cada vez mais autores e ser, portanto, cada vez mais representativo da efetiva parcela de publicações em língua estrangeira por parte de pesquisadores brasileiros, tá? Então, o meu o e-mail meu estava no slide inicial, eu voltarei a, a divulgá-lo no final para todos que queiram é, e possam também me ajudar a ir complementando esse levantamento inicial que eu fiz. Mas a minha intenção, então, a partir desse pequeno recorte, era... É, refletir então sobre esses dois grupos, os grupos de um, pesquisadores que eu estou chamando de acadêmicos, e que são 45. Aqui a gente tem é, o primeira parte e aqui a segunda parte desses 45 que eu levantei, e portanto, como vocês podem ver nos slides, eles estão distribuídos em uh, cada um dos seis gêneros textuais principais uh, da nossa atividade. Acadêmica, artigos, livros, capítulos, anais, artigos de jornal e resenhas. E, portanto, esses é, 45 teóricos é, estão aí elencados nessas tabelas e eu distribuí, portanto, a sua produção em diferentes, é, em cada um desses seis. Gêneros nos quais os seus respectivos suas respectivas pesquisas foram publicadas, tá? E aí, depois desse desse levantamento dos dados especificamente, eu procurei estabelecer e realizar algumas alguns gráficos que pudessem ajudar então a compreender é, algumas especificidades desse desse material. Tá? Então, a primeira Informação relevante aqui é que é, eu somei, portanto, é, todas as publicações em cada um desses seis gêneros textuais, artigos, livros, capítulos, anais, jornal e resenha. É, em números absolutos eu cheguei a 406 artigos, 87 livros, 260 capítulos, 134 textos publicados em anais de eventos, 50 textos jornalísticos e finalmente é, 17 resenhas, somando no total 954 textos publicados. Então, eu fiz esse gráfico mostrando qual que é a proporção, então, de publicações por cada um desses seis gêneros. e a gente chega aí, a esses números que vocês têm nesse gráfico, 43% foram publicações de artigos, que é o primeiro grupo, então, é, de. é o gênero, digamos assim, textual mais é, utilizado por esses pesquisadores acadêmicos. 43%, portanto, quase a metade das publicações em línguas estrangeiras de textos. Publicados por teóricos brasileiros em língua estrangeira são foram feitos em artigos. O segundo grupo mais representativo são capítulos de livros, 27%. O terceiro grupo mais representativo foram anais de eventos, com 14%. O quarto, livros, 9%. O quinto, artigos de jornal, 5%. E apenas 2% de resenhas. Então. Com isso, a gente tem uma proporção uh, das publicações distribuídas por uh, gêneros textuais, nos quais nós percebemos essa predominância significativa dos artigos, esse que é um dos principais vetores, claro, para a divulgação das nossas pesquisas uh, acadêmicas e científicas, e é, portanto, esse gênero que é uh, mais. Uh, utilizado por parte dos pesquisadores ou uh, em alguns casos, claro, não se trata de uma, de uma decisão por parte do próprio pesquisador, mas da decisão de outros uh, outras uh, editoras ou revistas traduzirem os textos desses pesquisadores para os seus próprios os uh, seus próprios uh, selos ou, ou revistas e assim por diante. Então não se trata apenas de iniciativas dos próprios teóricos que estão ali representados, mas podem ser iniciativas de outrem, uh, estão ambos aí contemplados nesse, nesse levantamento. Depois a gente pode também desdobrar, em alguns casos, esses, é, esses dados por diferentes critérios, né? por exemplo, reunindo autores, né? Como que se dá dentro no interior de um único autor essa, essa, essa opção por esses diferentes gêneros textuais? Então foi isso que eu fiz apenas a título de exemplificação, é, selecionando alguns autores. Então para dar um exemplo eu selecionei aqui o caso do professor Eduardo Viveiros de Castro, professor do é, Museu Nacional do Rio de Janeiro. Que é um antropólogo, mas que tem uma uh, produção, é, digamos assim, explicitamente interessada pelo problema da, da, da tradução, é, definida por ele como uma equivocação controlada, em um importante artigo que ele publicou em inglês na revista Tipiti, em 2005, se não me engano, e, portanto, ali tem uma, uma reflexão explícita do ponto de vista da antropologia sobre a própria tradução, mas a sua própria teoria antropológica do perspectivismo ameríndio pode ser considerada, em grande medida, como é, uma teoria baseada nessa própria concepção de tradução que ele formula nesse artigo que eu me referi. Então há, é, há uma presença dessa reflexão sobre tradução que permeia toda a sua obra, ainda que ele atue especificamente na área... É, da antropologia. Então, a gente percebe que no caso do professor Eduardo Vieira de Castro, a maior parte das suas publicações são representadas por livros, 79%, 15% por capítulos e 6% por artigos. É, a gente vai ver depois por que isso acontece. A obra do professor Eduardo Vieira de Castro foi muito traduzida para as mais diferentes línguas. Em números absolutos, se nós formos aqueles dados que eu reuni aqui, a gente percebe que ele teve dois artigos publicados em língua estrangeira, 26 livros, cinco capítulos. Esses livros, portanto, 26 livros, são. 79% de toda a sua produção. Então a gente tem é, um, um, uma presença bastante significativa desses livros, no caso do desse autor, já que eles foram publicados para muitas línguas diferentes, os seus livros foram publicados em. traduzidos para muitas línguas diferentes. Um outro exemplo. É... Que a gente poderia ver aqui é o da professora Rosemary Arrojo, que é, fez uma boa parte da sua carreira nos Estados Unidos, é, assim como a própria professora Elsie é, Ribeiro Pires Vieira. São professoras universitárias, mas que fizeram a sua carreira em grande parte fora, no caso da professora Rosemary Arrojo, nos Estados Unidos, no caso da professora Elsie Vieira. É, em, na Inglaterra, então essas autoras, até por causa dessa é, atuação no exterior, como professoras, elas têm uma forte produção acadêmica em língua estrangeira, especificamente em inglês, no caso dessas duas professoras a que eu me referi. Então a professora Rosemélia Roja, apenas para dar um outro exemplo aqui dessa distribuição por gêneros, tem 47% da sua produção em capítulos. 36% em artigos, 2% em livros, 4% em anais e 11% em resenhas. Então, é, a gente vai ver depois também é, como que a gente pode entender, nesse caso específico da professora Rosemary, essa distribuição, mas a gente percebe que ainda há também uma, uma alta presença dos artigos. Como acontece de maneira geral naquela tabela inicial que eu coloquei, mas aqui há uma presença ainda mais significativa de capítulos que ocupam quase que a metade da sua produção. Então, a participação dessa professora em uma série de coletâneas é, organizadas por diferentes uh, autores dos estudos da tradução, sobretudo em inglês, mas não apenas em inglês, como a gente vai ver mais abaixo, é, e também em outras línguas, em especial em alemão. Então são apenas dois exemplos que eu trago aqui para a gente explorar esse possibilidade de a gente explorar esses dados uh, reunidos e, portanto, compreender uh, não apenas de maneira global, mas também por autores, eventualmente uh, por outros critérios que não sejam apenas por gêneros textuais, mas abaixo, como vocês vão ver, eu vou propor uh, umas, algumas reflexões. Organizando esse material do ponto de vista das línguas nas quais esses textos foram publicados. Então, aqui são apenas algumas uh, indicações de maneiras pelas quais nós poderíamos explorar esses dados reunidos aqui nesse plano piloto, por assim dizer, uh, voltado para a compreensão da contribuição dos pesquisadores brasileiros para a construção dos estudos da tradução no exterior. É, recortando e se voltando especificamente para os seus textos publicados em línguas estrangeiras, sejam eles publicados diretamente ou em traduções próprias ou alheias. Então, é, são, a, são esses os, do, os exemplos que eu queria trazer sobre essa, essa, essas distribuições por meio dos seus diferentes gêneros textuais. Em seguida, eu queria passar então para. Explorar um segundo critério de organização desses, é, desses dados que eu reuni na pesquisa, que seria compreender então quais são as línguas nas quais esses textos foram publicados. E, portanto, é, a partir é, da, dos dados que eu reuni, daqueles 50 autores é, que formam esse plano piloto, eu procurei identificar as línguas nas quais os seus respectivos textos foram publicados. E eu cheguei, portanto, a esse uh, número de 22 línguas. Uh, então, elas estão aí uh, explicitadas nesse, nesse slide. Eu vou apenas uh, ler em voz alta. Nós temos. É, publicações naqueles 50 autores que eu reuni inicialmente nessa pesquisa, é, naqueles 50 autores, há a presença de publicações em 22 línguas, que incluem o inglês, o francês, o espanhol, o italiano, o alemão, o árabe, o finlandês, o norueguês, o russo, o tcheco, o eslovaco, o croata, o holandês, o polonês, o húngaro, o japonês, o coreano, o chinês, o romeno, o galego, o sueco, o turco e o hebraico. Então. Essas são as línguas que eu identifiquei, uh, pelo menos com uma publicação em uma dessas línguas, naquele uh, corpus todo de uh, autores que eu uh, pesquisei, uh, aqui eu me refiro não apenas aos aos acadêmicos, mas também aos não acadêmicos, ou seja, aqui esses dados se referem ao conjunto dos 50 autores que eu pesquisei é, e que contemplam, portanto, é, no interior de todas as suas publicações, eu já vou dar um spoiler aqui, somando os 960. Desculpa, os 954 textos publicados pelos não acadêmicos, e depois, como a gente vai ver mais adiante, no caso dos não acadêmicos, os 719 textos publicados em língua estrangeira, por parte daqueles cinco teóricos ou pesquisadores não acadêmicos, a gente chega a um número de 1.683 textos. É... Esses 1.683 textos foram publicados nessas 22 línguas, tá? Em alguns casos, há apenas um texto publicado em uma língua. Como é o caso do turco, do hebraico, há apenas um texto naqueles 50 autores que eu reuni. Mas essas línguas estão representadas ainda que por um único texto é, nesse corpus de 50 autores que eu usei aqui nessa pesquisa, tá? Então, é, voltando agora apenas a esse primeiro grupo, o dos não acadêmicos, quais são... É, os dados que eu cheguei distribu distribuindo agora os seus textos, não mais por gêneros textuais, como eu fiz antes, mas distribuindo por línguas. E aqui eu usei as cinco línguas mais frequentes, que são o inglês, o espanhol, o francês, o italiano e o alemão, e depois eu coloquei num, numa outra coluna outros, que se referem a essas outras uh, 17 línguas que eu me referi antes. Tá? Então nessas outras 17 línguas, é, estão contemplados os outros, enquanto que é, nas colunas nas cinco colunas iniciais, estão contemplados o inglês, o francês, o espanhol, o italiano e o alemão. E aí a gente chega aqui se a gente for trabalhar a proporção de publicações por línguas dividido agora por línguas e não dividida mais por, Gêneros textuais, como eu fiz antes, no que se refere especificamente a esse primeiro grupo, é, que eu estou chamando de acadêmicos, como eu disse antes, nós temos essa proporção aí. 61% das suas publicações são em inglês. Então, mais do que a metade das publicações dos 50 teóricos brasileiros que eu uh, recolhi, que eu estudei nessa pesquisa. É, 61% dos seus textos foram publicados em inglês, é, no caso específico dos acadêmicos, eu insisto. A segunda língua, então dos, das 22 línguas nas quais os seus textos foram publicados e que estão presentes é, nesse corpus que eu reuni, 61% são em inglês, portanto quase dois terços das publicações dos teóricos acadêmicos são, Históricos brasileiros acadêmicos são em língua inglesa. O segundo grupo mais representativo é justamente o grupo que vocês têm aí é, diante de si, né? Nessa pizza, é, é o italiano. Então o italiano que vocês têm aí nesse vermelho. Ele representa. Está é, um pouco de sol aqui, eu não estou conseguindo enxergar muito bem. É 15%. 15%, obrigado, Silvio. Então, que bom que vocês estão enxergando bem aí. Está refletindo a luz no meu óculos. Ah, então vocês têm 15% das publicações em italiano. É, depois eu vou explicar por que, que isso acontece. É um dado é, bastante surpreendente. Mas é, ele tem um motivo: 13% são publicações em francês, 6% são publicações em espanhol, 3% em alemão e 2% outros outros aqui inclui inclui essa categoria, outros, como eu disse, inclui as outras 17 línguas que é, eu elenquei no slide anterior. É, então, eu acho que um primeiro dado aí que não surpreende, mas que ainda assim é bastante impressionante, é o absoluto predomínio uh, da língua inglesa como uh, a língua uh, que recobre praticamente dois terços de todas as publicações de teóricos brasileiros de estudos da tradução em língua estrangeira. E depois a gente tem é, uma proporção bem menor no italiano e no francês, que são muito parecidas. Em números absolutos, a gente tem é, 127 publicações em francês e 141 em italiano. Aqui, eu queria já antecipar o fato de que nesse, nesse recorte que eu fiz, eu incluí a professora. É, Patrícia Pely ela que sozinha publicou 108 textos em italiano então é por isso que o italiano nesse caso específico por causa dessa desse recorte que eu fiz acabou tendo uma predominância tão grande porque uma autora apenas é, que está no meu na minha seleção é, publicou esmagadoramente uma maioria de artigos em italiano então, é, de resto, a gente tem uma presença do francês e do espanhol e depois, em menor grau, do alemão, respectivamente, com 13%, no caso do francês, 6% do espanhol e 3% do alemão e apenas 2% em todas as outras 17 línguas, como eu disse antes, tá? Então, voltando a fazer o mesmo exercício que eu tinha feito antes, no caso dos gêneros textuais, eu queria agora exibir a porcentagem por línguas agora, e não mais por gêneros textuais, nos dois exemplos que eu já tinha usado. No caso do professor Eduardo Viveiros de Castro, a gente tem 34% das suas publicações em inglês, que é o primeiro grupo. O segundo grupo, nesse caso, é o francês, com 18%, o espanhol e outros, com 15%, e o italiano e o alemão, cada um com 9%. Então, digamos assim, que no caso desse pesquisador, a sua a sua pizza é muito mais equilibrada, né? Esse gráfico ele é muito mais equilibrado. Apenas um terço aproximadamente das suas publicações são em inglês e não dois terços como é o caso é, de, dos dados gerais, né? Da pesquisa. E é, há portanto um número maior de publicações no seu caso em francês, também do que acontece é, nos dados gerais. Em que o francês ocupava apenas a terceira posição, e nesse caso ele já ocupa a segunda. É, o espanhol, da mesma forma que ocorria nos dados gerais, também ocupa, no caso desse pesquisador, a terceira posição, mas há uma forte presença também, junto com o espanhol, de 15% de publicações em outras línguas. A gente vai ver que o professor Eduardo Virgílio de Castro, de fato, publicou. É, Teve suas obras, seus livros, né, como a gente viu com o primeiro gra o primeiro gráfico, seus livros publicados para muitas línguas uh, que se inserem nesse grupo. Outros. Então, é um, é um teórico brasileiro que tem uma grande é, presença no debate antropológico no mundo todo, e isso está bastante bem evidente nas suas traduções para as mais diferentes línguas, como eu vou salientar daqui a pouco. Então. É, de novo, aqui é apenas a título indicativo dos diferentes tipos de informação que a gente pode ir utilizando a partir desses dados. É, não só os 50 autores que eu reuni não são exaustivos, são apenas um pequeno recorte. Aqui, esses exemplos que eu estou dando também são apenas indicativos para alguns critérios que a gente poderia adotar para explorar esses dados, é, para tentar compreender, é, portanto, a maneira pela qual essa área tem se construído no exterior com uma contribuição de teóricos brasileiros. Então, eu estou usando esses dois exemplos aqui é, do professor Eduardo Verde Castro da professora Rosemary Arrojo, a qual eu passo agora, que são os mesmos que eu discuti anteriormente é, ao tratar do critério da porcentagem por gêneros textuais. Agora, eu estou passando a tratar da porcentagem por línguas e, no caso da professora Rosemary Arrojo, como Uh, vocês podem ver aí há uma fortíssima presença da língua inglesa, isso não é de espantar, já que a professora atua nos Estados Unidos já há algumas décadas, é, e, portanto, a gente verifica como, no seu caso, há uma presença maior de publicações em língua inglesa do que já ocorria nos dados gerais, que era de 64%, e no seu caso, é, 71% das suas publicações são, foram feitas em língua inglesa, a maioria delas se não todas publicadas diretamente pela própria professora. Agora, há também um certo número de traduções feitas dos seus textos para outras línguas. E isso a gente observa nesse nesse gráfico. A segunda língua mais contemplada é, pelas publicações da professora Rosemary em língua estrangeira é o alemão, com 18%. Então, há há um número também significativo de textos dessa autora publicados em alemão é, isso se deve é, em especial à publicação de um livro já em 1999 é, um livro publicado em 99 ou noventa, 97 desculpa. então um livro organizado pela Michaela Wolff, uh, o John provavelmente vai se lembrar Uh, e que reúne dez capítulos uh, da professora Rosemary Arrojo. Então, é um livro organizado em alemão, publicado em Tübingen, uh, e que contém 10 uh, capítulos especificamente uh, da professora Rosemary Arrojo. Era um livro voltado né, para teóricos brasileiros, mas há uma presença. Realmente esmagadora da professora Rosméria Rojo, nessa coletânea organizada pela Micaela Wolf. Ali a gente encontra traduções é, para o alemão dos seus textos por importantes teóricos e SUS à tradução alemães, inclusive vários deles vinculados à assim chamada teoria dos corpos, como no caso de Vermeer. É, mas ficaram responsáveis pelas traduções dessa autora outros cinco. É, autores, Amann, Klem, Pussler, Ahrens e o próprio Fermir, e, portanto, a gente encontra é, nessa nesse livro apenas sozinho 10 capítulos da professora Rosemary Roche incluídos, e, portanto, isso faz com que a presença da língua alemã tenha 18%, portanto, um número bem maior do que os dados gerais que a gente tinha encontrado é, no. No primeiro gráfico das porcentagens por línguas no que se refere a todo o corpus, então, é, esse é um ponto interessante. É claro que eu estou aqui ainda quase que na superfície das análises, né? Ou seja, apenas levantando alguns dados quantitativos, mas a gente poderia explorar, evidentemente, nas mais diferentes direções, esses dados para compreender, compreender de maneira qualitativa como que se dá essa presença e essa contribuição desses pesquisadores brasileiros, né? Para isso, justamente que eu uh, faço o convite não apenas para aqueles que queiram contribuir com dados, mas também para eventuais pesquisadores que poderão se valer desses dados que vão ser divulgados no Citrate para fazer as suas diferentes pesquisas. E aqui a gente pode, inclusive, é, perceber uma, uma, uma pista, né? Para é, compreender essa contribuição dos pesquisadores brasileiros na construção, na construção da área, que é a interação muito íntima é, dos pesquisadores da teoria dos escopos, sobretudo seus criadores, como o próprio Hans Fermir, é, a, a interação com a teoria da desconstrução da própria Rosimélia Arrojo. Isso ele reconhece no próprio, na própria introdução que ele faz a esse livro organizado pela Micaela Wolff. É, mostrando, né, como há uma série de linhas é, de, de diálogo entre a teoria dos copos e a própria é, teoria da desconstrução da Rosiméria Arrojo. Eu é, trago aqui uma tradução é, desse comentário feito pelo é, Vermir na introdução desse livro. Ele diz: "Entretempo, trabalhei na minha teoria do escopo." Entre aqueles que ajudaram a desenvolvê-la estava a colega brasileira Margaret Amman e durante o meu primeiro encontro com Justa Rosmantari, ocorrido em Turco na Finlândia em 1983, eu já tinha descoberto que estávamos trabalhando em linhas muito similares. se refere aqui à, à linha da própria professora Rosmantari. Então descobri em 1986 que Rosimélia Rocha tinha escrito de modo completamente independente de nós como uma terceira estudiosa, uma teoria que correspondia estreitamente a uma teoria funcional da tradução. Fecho a citação. Então, essa passagem foi retirada é, justamente desse, dessa introdução a esse livro organizado pela Micaela Wolff, que mostra como há é, uma forte linha de diálogo entre os criadores mesmo da teoria dos corpos, como é o caso do próprio Hans Vermelho, com a teórica brasileira. É, adicada nos Estados Unidos Rosemélia hoje e portanto a contribuição direta né da sua teoria da tradução na própria elaboração desde é, o início na própria formulação da teoria dos copos. então isso apenas para a título indicativo né de possibilidades de é, explorar então esses dados para que é, essa, essa, essa contribuição que me interessa entender né dos pesquisadores brasileiros na construção da área como um todo possa ser Melhor avaliada, não só em termos quantitativos, mas, sobretudo, em termos qualitativos. É claro, a gente precisaria de pesquisas, monografias que se especializassem né, em analisar de maneira mais detalhada esses dados que eu estou trazendo aqui de maneira realmente bastante sumária, apenas eu insisto a título indicativo. Tá? Então. É... Isso se refere aos dois exemplos que eu já tinha analisado antes. É claro que a gente ainda tem outros 43 pesquisadores contemplados no grupo dos acadêmicos e é, tantos outros que, infelizmente, não estão incluídos na pesquisa, e, portanto, um grande potencial de exploração para comp a compreensão, justamente, dessa contribuição é, dada pelos pesquisadores brasileiros para a construção da área dos estudos da tradução de maneira global. É, nos mais diferentes contextos histórico-culturais. Aqui, nesse caso, portanto, eu insisto a... Ainda que sejam apenas 18% dos textos da professora Rosméria rojo em alemão, ela é bastante significativa e, sobretudo, ela revela uma forte influência dessa pesquisadora sobre a assim chamada Escola Funcional Alemã dos Estudos da Tradução, tá? Depois a gente pode voltar a discutir com mais calma essas questões. Eu passo, então... A uma rápida conclusão né, desse, desses dados que eu uh, explorei de maneira extremamente superficial, é, a gente teria muito mais a fazer, eu estou realmente apenas indicando caminhos, possibilidades de aprofundamento e de pesquisa. Então, no caso do professor Viveiros de Castro, que foi um dos exemplos que eu explorei mais aqui, uh, ele publicou, foram publicados, né, sobretudo, livros seus. Em língua inglesa, 11 deles, mas também em italiano, 3, francês, 6, alemão, 3, espanhol, 5, japonês, 2, finlandês, 1, coreano, 1 e russo, 1. Então a gente tinha visto essa presença é, dessas outras línguas, né? no caso do professor Eduardo Viveiros de Castro, que tinha é, entre as publicações em outras línguas. É, um número de, é, deixa eu achar aqui nos dados, oito obras, livros seus publicados em outras línguas, esses livros, eles incluem o finlandês, para o qual foi traduzido o seu livro Metaphysique Canibale, originalmente, inclusive, traduz, é, publicado em francês e somente depois traduzido para o português, é, isso ocorre é, eventualmente, né? As publicações que são feitas originalmente em línguas estrangeiras é, e só depois traduzidos para a língua portuguesa, ainda que sejam feitos por pesquisadores brasileiros, é, no caso da própria tese de doutorado do professor Eduardo Viveiros de Castro, a edição revisada e mais é, atualizada dessa tese, ela foi feita em inglês e não em português. Então, ele foi publicado, por exemplo, em finlandês, ele foi publicado o mesmo livro, Metafísicas Canibais, em coreano. Um, e, portanto, ele é por isso que ele tem né, nessas... Ele foi publicado em russo, inclusive, esse mesmo livro, Metafísicas Canibais. Em japonês, o mesmo livro, Metafísicas Canibais. E, além disso, um outro texto dele, também publicado em japonês, que é o ensaio O Mármore e a Murta, A Inconstância da Alma Selvagem, que é o principal ensaio do seu livro a inconstância da alma selvagem. Esse também se encontra, portanto, em japonês. É, então, há a presença né, de, de traduções para as mais diferentes línguas, no caso desse pesquisador. É, no caso da professora Rosemary Arrojo, também há traduções para outras línguas, além daquelas cinco nas quais eu me concentrei na tabela que eu apresentei. Por exemplo, há uma tradução para o chinês é, do seu ensaio, é, na verdade, de, uma, de um verbete intitulado Philosophy and Translation, que foi publicado é, em uma revista em 2012. Então, há uma versão chinesa desse é, verbete, escrito pela professora Rosemary Rosin em chinês. Há também no caso da é, mesma Rosiméria Rojo, há uma publicação em húngaro, é, além, como eu disse, dos dez capítulos publicados no livro organizado pela Micaela Wolff e publicado em 1997. Então, é, há também outras línguas contempladas nesse gigantesco corpus, eu estou realmente é, apenas fazendo algumas indicações, porque é claro que esse material pode ser explorado nas mais diferentes direções, mas há línguas interessantes serem salientadas, como a publicação de um artigo jornalístico do professor Walter Costa em holandês, do próprio professor Eduardo Navarro, que também publicou uma entrevista em holandês, o próprio Caetano Galindo, que publicou. Uh, em croata um ensaio sobre a sua experiência de tradução de Infinite Jest esse ensaio foi publicado em 2017 a professora Estela Tagnin publicou em galego nos próprios cadernos de fraseologia galega, enfim há uma série de dados interessantes mas em números absolutos nós temos em inglês 585 textos, em espanhol 53, em francês 127, em italiano 141, em alemão 26, em, outros, em outras línguas 24, e no total quase mil textos publicados em línguas estrangeiras. Tá? Isso para o grupo inicial, que é o grupo de teóricos que eu chamei de acadêmicos. Há também um segundo grupo de teóricos. É, que eu procurei contemplar nessa pesquisa e nesse caso a amostragem ela foi ainda mais é, pontual eu recolhi nesse grupo apenas cinco teóricos porém é, de novo me pareceu importante como um caminho possível a título indicativo inserir pesquisadores que é, não tenham tido como principal área de atuação seu trabalho no interior da própria academia, ainda que, como vocês podem ver aí nessa lista que eu apresento dos cinco teóricos não acadêmicos, haja pesquisadores que é, também atuaram na própria academia, como é o caso do professor Paulo Henrique Brito. Porém, é, o professor Paulo Henrique Brito, além de atuar na academia, tem uma importantíssima atuação como tradutor profissional, tendo publicado mais de 100 livros e, portanto, mais de 100 traduções, e, portanto, uma atuação no próprio mercado da tradução literária no Brasil que me pareceu justificar essa inclusão dele no grupo dos não acadêmicos. Mas, além disso, como eu disse, aquele meu critério pragmático de não utilizar, é, daquele, desculpa, de, de, de incluir nesse grupo os autores que não têm LATS e que, portanto, me obrigaram a buscar essas informações em outros. Uh, em outras fontes, é que me fez, no fim das contas, incluir o professor Paulo Henrique Brito nesse grupo. De novo, são apenas cinco autores, evidentemente que há é, muito mais a ser feito, inclusive nesse segundo grupo de não acadêmicos, para a gente compreender a contribuição, portanto, de pesquisadores brasileiros que não são, é, ou que não têm como principal área de atuação, é. O, a, sua, a sua atividade na, na universidade, mas que podem também é, e, e sem dúvida deram uma contribuição para a construção dessa área e, portanto, é, precisariam ser contemplados em uma pesquisa é, mais exaustiva é, que incluisse, portanto, não apenas é, os professores que atuam no interior das universidades, mas também pesquisadores que atuam fora. Seja como tradutores profissionais, seja é, com várias outras atividades. Então, é, eu insisto nesse ponto, aqui se trata apenas de um de um, um caminho também possível, é, um caminho que certamente também nesse caso precisa ser mais. Bem explorado, mas que pode nos trazer informações importantes sobre a construção dessa área dos estudos da tradução é, e a contribuição brasileira para isso. É, e portanto, aqui eu escolhi esses cinco autores para reunir alguns dados é, sobre a sua produção em língua estrangeira, entendendo por produção em língua estrangeira, não apenas a publicação em periódicos, mas também é claro. A publicação em jornais, em livros, eh, em eventos científicos, nos seus respectivos anais, eh, e assim por diante. Então, eh, claro que periódicos constituem um, uma fonte importante de eh, publicação, né? um, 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 um foco né? importante de publicação, atualmente, sobretudo. É, em que a própria universidade é, tem se internacionalizado, tem feito um esforço para isso, mas não apenas em, em revistas, em periódicos, tá? Como eu coloquei, é, no caso especificamente dos acadêmicos, eu distribuí em seis gêneros: que são artigos, capítulos, livros, anais, jornais e resenhas. É, porém, no caso dos não acadêmicos há ainda um número é, de, maior de gêneros textuais nos quais eles foram esses textos foram publicados seja como for é importante aqui salientar que é, esses textos não foram publicados apenas em periódicos embora como a gente tenha visto no caso dos acadêmicos os periódicos os artigos de fato constituem o primeiro grupo de gênero textual é, das publicações em língua estrangeira aqui eu estou procurando compreender. Então, é, eu queria passar agora a esse segundo grupo, que é o grupo dos, dos não acadêmicos, já tendo justificado o critério que me fez inseri-los nesse segundo grupo. É, que mais uma vez também está sujeito a uma série de questionamentos, porém, no meu caso, ele foi extremamente pragmático, porque, no limite, esses, esse segundo grupo foi o que mais me deu trabalho, porque, no caso desse grupo, eu não pude me debruçar sobre o Lattes. Basicamente, foi esse o critério então que me fez inseri-los nesse segundo grupo e, portanto, me fez é, dedicar um esforço muito maior para reunir os dados a seu respeito. Procurando informações nas mais diferentes fontes. Em alguns casos eu tive auxílios preciosos, como é o caso do Paulo Ronay, é, do próprio Paulo Henrique Brito e da Lia Weiler. Em outros casos, esse trabalho foi mais difícil, é, em especial no caso do Haroldo de Campos, em que a gente não tinha ainda, pelo menos eu não encontrei, é, uma pesquisa especificamente voltada para a compreensão de todas as suas publicações em língua estrangeira e, portanto, esse foi o autor que me deu de longe mais trabalho para reunir os dados sobre as suas publicações em língua estrangeira. Por si só, esse seria uma pesquisa, essa foi uma pesquisa à parte, apenas reunir os dados sobre as publicações em língua estrangeira é, de Haroldo de Campos. É, então, eu vou passar a cada um desses cinco, apenas de novo para dar alguns exemplos de informações que eu encontrei, que não são de modo algum exaustivas, mas que permitem indicar algumas especificidades sobre esses pesquisadores que eu estou chamando de não acadêmicos, a fim de compará-los com os acadêmicos e, eventualmente, até de formular é, teses, hipóteses de análise a respeito desses dados. Então, no caso dos não acadêmicos, aqui a gente tem a proporção das publicações por língua. É, vocês podem encontrar um número bastante diferente, uma proporção bastante diferente daquela que a gente tinha encontrado no caso dos acadêmicos, em que a gente tinha 64% de publicações em inglês, ou seja, praticamente dois terços. No caso agora dos não acadêmicos, esse grupo ele é realmente muito exíguo, portanto, ele não é necessariamente representativo. É, ele, claro. É fortemente influenciado pela própria escolha que eu fiz de quais autores foram inseridos nesse grupo. Assim como no primeiro caso, também a, a, a influência da minha escolha foi extremamente grande, portanto é, não se trata de um de dados, digamos assim, representativos da totalidade de modo algum. Ela se trata de. Aqui os dados são representativos apenas. Do recorte dos autores que eu incluí, porém, não deixa de chamar a atenção o fato de que, no caso agora dos não acadêmicos, a primeira língua representada não seja o inglês, mas o francês, com 29%. Em segundo, apenas vem o inglês, com 24%, eh, empatado com outros, com 24%. Finalmente, em. Quarta posição vem o próprio espanhol com 11%, é, o alemão com 9% e o italiano com 3% apenas. Vocês se lembram que naquele primeiro, no caso dos acadêmicos, o, o italiano ocupava a segunda posição. O francês vinha apenas em terceiro. Aqui nesse caso o francês ele vem em primeiro e o motivo para isso é o fato de que Uh, um dos teóricos que eu incluí nessa lista de não acadêmicos, que é o Paulo Ronay, uh, tem uma fortíssima produção em francês, desde o início da sua carreira, antes mesmo do seu exílio no Brasil. No caso do Paulo Ronay, eu acabei incluindo todos os dados uh, sobre as suas publicações em língua estrangeira, mesmo antes do seu exílio para o Brasil em 1941 fugindo da guerra. Então é... é claro que por esse motivo é que as publicações posso até colocar aqui de volta o, o gráfico em números absolutos. Se vocês observarem o Paulo Roney tem sozinho 156 publicações em francês. Isso desde o início da sua carreira. Eu vou passar agora uma análise sumária bastante superficial e indicativa. Dos dados de cada um desses autores. Primeiro, a professora Lia Weiler. Aqui é, eu me baseio, sobretudo, nas informações que eu retirei é, do, da homenagem publicada pelo professor John Milton é, na revista Meta, na revista canadense Meta, é, depois da morte da professora Lia Weiler ele publicou junto com a Luciana Carvalho uma homenagem a, a essa importante tradutora brasileira é, e os dados que eu retirei foram sobretudo desse, é, desse dessa homenagem mas também de, outros, de outras fontes para recolher então os cinco artigos que eu encontrei da Lee Weiler em inglês e que constituem portanto aquilo que eu inseri aqui é, como dados é, no que se refere a essa autora em especial. Além disso, a sua biodata, como eu disse, foi fortemente influenciada nessa homenagem, publicada pelo professor John Milton e pela Luciana Carvalho em 2018, na revista Meta. É, como a gente encontra ali é, nesse, nessa homenagem, ela foi, a gente, todos nós sabemos, né, a tradutora de Harry Potter entre 1999 e 2007. Ela traduziu, antes disso, importantes autores de língua inglesa, como Henry Miller, um, Carol Oates, Margaret Atwood, Gore Vidal, Tom Wolfe, Sylvia Plath, Stephen King. Ela é a autora de uma das obras é, que recobrem toda a história da tradução no Brasil, que é Línguas, Poetas e Bacharéis. Todos nós sempre consultamos. É, ela foi professora de tradução literária na PUC e presidente da Abrates de 91 a 93. 100% das suas publicações em língua inglesa, é, já que os cinco artigos que eu encontrei dela, publicados em língua estrangeira, são, foram publicados em inglês, dois deles, inclusive, na revista Crop, na extinta revista Crop, também aqui é, da FEFELESH. É, e que publicou um número inteiro em língua estrangeira com importantes artigos é, que, claro, foram todos incluídos nessa pesquisa. Inclusive, os seus autores, os autores que ali publicaram, também estão todos representados nessa pesquisa. Além disso, ela tem dois: a própria Leah Weiler tem dois textos publicados em inglês na revista Meta. E finalmente um verbete. Aqui nos trata de um artigo, mas de um verbete incluído na Rutledge Encyclopedia, organizada pela Mona Baker, e publicada em 98. Alia Weiler, junto com a Eloisa Gonçalves Barbosa, ficou responsável pelo verbete sobre a tradição brasileira, the Brazilian tradition, no caso dos estudos da tradução. E portanto, é... esse, esse verbete que é bastante importante para compreender. A apresentação que se tem da tradução brasileira, da história da tradução no Brasil fora, ele foi assinado por essas duas pesquisadores, pesquisadoras, inclusive pela própria Lia Weiler. É, então, o quadro, no caso dela, é 100% de publicações em língua inglesa. Agora eu passo ao Paulo Roney, que é considerado né, o patrono dos estudos da tradução no Brasil, ele que é um húngaro, nascido em Budapeste em 1907 uh, e falecido em Nova Friburgo em 1992. Uh, a sua, o seu percurso intelectual ele se divide em dois períodos: um uh, húngaro, no qual ele viveu no seu país de origem, e depois um segundo período em que ele imigra para o Brasil em 1941, fugido da guerra. Ele é convidado pelo Estado Novo é, a se é, estabelecer no Brasil como professor de latim e francês em várias instituições, inclusive no Colégio Pedro II do Rio de Janeiro, onde ele vai assumir a Cátedra de Francês. Para os dados... Bom, antes disso, o professor o Paulo Rone, ele já era formado e já atuava profissionalmente na, como tradutor e como professor... Ele tinha se doutorado em filologia e em línguas latina, neolatinas e já lecionava francês e italiano em Budapeste, além de desempenhar paralelamente uma intensa atividade tradutória e como crítico literário, atividade essa que ele continua a realizar no Brasil a partir de 1941. Eu devo dizer que no caso específico do professor Paulo Ronen, o essencial das informações que eu recolhi aqui foram retiradas de uma dissertação de mestrado. Realizada aqui na própria Universidade de São Paulo, é... que é a dissertação de mestrado da. Suzana Spire. Susana Filomena Spire, obrigado, Silvia. Intitulada Paulo Rona um Brasileiro: Made in Hungary, orientado pela professora Lenita Esteves. Esse trabalho que foi realizado, é, defendido em 2009. Há duas teses importantes sobre o Paulo Roney que eu aproveito para mencionar e que nos trazem também nos trazem nessas duas teses informações preciosas a tese da própria Susana Spire intitulada Escola de Tradutores de Paulo Roney e Marco zero na história dos estudos da tradução no Brasil, a genética de uma trajetória orientada pelo professor John Milton aqui presente e a tese da minha colega, Aqui na Universidade Federal de Berlândia, professora Marileide de Esquerda, intitulada O Tradutor Paulo Rona e O Desejo da Tradução e do Traduzir, orientada pelo professor Paulo Roberto Ottoni. Então, essa é de 2004. Mas as informações é, que eu utilizei a respeito das publicações em língua estrangeira do professor Paulo Rona foram essencialmente retiradas dessa dissertação de mestrado é, da Susana Spire e que revelam então esse esse essa impressionante carreira intelectual do professor Paulo Roney, que é inclusive uma referência histórica central na constituição dessa área no Brasil, mas não apenas no Brasil, o que me interessa, como vocês sabem, é, digamos assim, o espraiamento desses autores para fora do Brasil e no caso do professor Paulo Roney, essa esse espraiamento é extremamente intenso, em particular, claro, na Hungria. Então, o essencial, como a gente viu nos números absolutos, o essencial da sua produção uh, do professor Paulo Rona foi publicada em outras línguas que não aquelas cinco que eu selecionei inicialmente para é, lançar luz. Que seria o inglês, o espanhol, o francês, o italiano e o alemão. No caso do professor Paulo Ronei, 140 publicações foram feitas é, em outras línguas, das quais a maioria em húngaro, uh, que era sua língua materna. Mas, por mais impressionante que seja, no caso do professor Paulo Ronay, o principal Uh, o maior número de publicações se encontra em língua francesa, 156 publicações. É por isso que eu dizia antes que o francês ocupa nesse segundo grupo a primeira posição, é justamente graças a esse número de publicações em língua francesa pelo Paulo Rony, que inclui traduções feitas de um grupo francês, é, que inclui publicações diretamente feitas em francês. A publicação de um livro é, em francês e a tradução de um livro para o francês. Ora, tudo isso soma então essas 156 publicações em língua francesa. É, o professor Paulo Rony ele já atuava como tradutor para o francês é, antes mesmo do seu exílio no Brasil. Além disso, há também um número significativo de publicações em húngaro, que são 138. Eles se dividem nesses dois períodos, um é, período anterior ao exílio, que portanto começa já em 1920, é, ou seja, o professor Paulo Roney ainda era recém-saído da adolescência, é, mas ele continua depois do seu exílio brasileiro. É, e inclui traduções é, de poemas e resenhas para o húngaro a partir de várias línguas que incluem latim, francês, grego, espanhol italiano e português, inclusive em português ele já publicava, já tinha publicado antes mesmo de ser lá no Brasil, a partir de 1938 por isso que ele é, inclusive é um dos motivos pelos quais ele é ele já tinha uma relação com a nossa língua e depois veio a se exilar durante a guerra. Ele que era judeu portanto, veio é, para evitar é, a perseguição nazista, é, deflagrada com a Segunda Guerra Mundial. Então, é, eu coloco aí línguas como as línguas de partida, latim e grego, mas eu não estou é, trabalhando aqui com as línguas de partida. Né? As, é, por isso que o grego e o latim não foram incluídos nesse. nesse... Número de línguas representativas das publicações, já que não houve nenhuma publicação para o grego nem para o latim, apenas publicações do grego e do latim feitas pelo próprio Paulo Rony, se a gente quiser também mais adiante pelo próprio Haroldo de Campos, mas essas línguas são apenas as línguas de partido e não me interessam como tais. O que me interessa são apenas as 22 línguas de chegada, ou seja, as línguas nas quais essas publicações foram publicadas para as quais essas publicações foram vertidas ou diretamente redigidas. Além disso, há algumas outras línguas dignas de é, serem mencionadas no caso é, da atuação do professor Paulo Ronen, que é o alemão, uh, no qual se insere um livro, um prefácio e 19 publicações diversas, reunindo, portanto, 21 publicações... Eu acho que aqui é importante inclusive salientar a tradução feita para o alemão é, de importantes textos do próprio Paulo Ronay. É, eu estou aqui é, verificando né, os dados que não estão incluídos nos próprios slides, mas há a publicação é, de um dos seus livros justamente sobre tradução, se não me engano, Homens contra Babel. Eu vou precisar depois verificar esse dado com mais calma, talvez na hora da nossa discussão. Eu sei que Homens contra Babel foram traduz... foi traduzido esse livro, né? Foi traduzido para o japonês na sua versão final, né, que é Babel e Antibabel, em 1971, então, traduzido por Máquio Sato. É... Então, o Paulo Ronei é um desses autores. E também achei aqui o alemão, exatamente, Homens contra Babel. Então, é a primeira edição desse mesmo livro, Babel e Antibabel. É... Homens contra Babel. De 1964 foi depois uh, ampliado e revisado em 1970 com o título Babel e Antibabel. Então, Babel e Antibabel foi traduzido para o japonês em 1971, e a sua primeira versão, Homens contra Babel, de 64, foi traduzida para o alemão em 1969. Tá? Então, esse importante livro sobre tradução é, escrito em português pelo professor Paulo Ronay já em meados de 1960 foi traduzido para essas duas línguas para o japonês e para o alemão nas suas duas versões para o japonês a sua versão inicial e para o alemão desculpa para o japonês a sua versão final e para o alemão é a sua versão inicial de 1964 além disso ele tem 13 publicações em inglês duas publicações em espanhol em um artigo de jornal em galego. É, a proporção, a porcentagem né, da produção do professor Paulo Rona né, em língua estrangeira é essa que vocês têm aí, outros. Desculpa, francês com 47%, então é a primeira língua representada é, representativa né, das suas publicações em língua estrangeira, em segundo vem outros, claro. Por outros, aí a gente entende que estão inseridos, por exemplo, as traduções para o japonês, é, a que eu acabo de me referir, a tradução, desculpa, para o japonês a que eu acabo de me referir, mais sobretudo, as suas publicações em húngaro. E aí eu insisto nesse ponto, eu não estabeleci uma diferença entre o período anterior e o período subsequente do exílio brasileiro do professor Paulo Ôniu, que faz com que é, as. Os dados que se referem a ele comecem já na década de 20 uh, e não apenas uh, no período subsequente ao seu exílio brasileiro, ele que depois veio a se naturalizar brasileiro e é o responsável uh, por importantes, uh, importantes projetos editoriais brasileiros. Eu menciono, claro, a a organização que ele fez do Conjunto da Comédia Humana do Balzac, ele que coordenou esse projeto, é, e que foi objeto de estudo da tese da professora Marileide, minha colega, como eu me referi antes, é, as notas de rodapé que ele inseriu, nas as milhares né, de notas de rodapé que ele inseriu nos 17 volumes traduzidos para o português, desse que talvez possa ser considerado o principal projeto editorial brasileiro de meados do século XX depois a sua publicação a sua edição né, de dois livros póstumos de Guimarães Rosa ele que foi um crítico importante e um divulgador das, da obra literária do Guimarães Rosa no exterior notadamente em francês ele que é um dos fundadores da Bratis, é, além de ser um, um, um talvez o principal precursor dos estudos da tradução no Brasil é, Escola de Tradutores, que foi estudado na tese de doutorado da Suzana Spari, é de 52, possui uma série de edições que são justamente estudadas nessa é, importante tese. Então, é, isso para falar, algumas palavras apenas do Paulo Rony, que já tem sido. Eu, eu, só para te, né, te localizar, que você falou para eu te, te falar, né? Porque também isso daquelas é começa começam a falar você e fala. Fala muito, né, É. É o seguinte, porque a gente tem algumas perguntas que seria legal também dar uma olhadinha, né? Claro. São milhares, mas assim. E a gente sempre dá uma despedida. Eu só estou te avisando, a gente não está atrasado ainda, tá? Não. Tamo bem, mas para você saber, assim, a gente precisaria deixar pelo menos 20 minutos no final, tá? Porque eu preciso de cinco para fechar tudo, despedir. Claro. Então e eu vou, vou deixar uns 20 minutos para o pessoal, né? sei lá, 15 minutos para claro. né? você ver as perguntas. repente né? você claro. responde, a pessoa pergunta mais alguma coisa. Sempre claro. quando começa a discussão, o pessoal começa a perguntar coisa. Então, só estou te avisando para você não se perguntar. Obrigado, Silvia. Eu tinha te pedido, eu te agradeço. Eu vou, eu vou encerrar então nesses próximos é, Eu sou a primeira que começa a falar das coisas que esquece do tempo. Não, não Mas, vamos. Vamos finalizar então. Eu só queria lembrar então os dois últimos autores desse, dessa pesquisa. Rapidamente, então, é, no caso desses dois, são aqueles que mais me deram trabalho, então acho que a gente poderia fazer uma discussão só sobre esses dois autores, talvez no futuro, Silvia, mas agora eu vou só é, indicar então a presença importante desses dois teóricos nesse corpus nesse grupo especificamente de autores e teóricos é, não, que eu estou chamando de não-acadêmicos, que é o filósofo tcheco Willem Flusser, é, que tem realmente uma é, produção sobre tradução bastante é, desconhecida ainda para nós, da, da área dos estudos da tradução, embora ela seja central em toda a sua obra. Eu não vou poder explorá-la agora, mas o Flusser... É, utiliza, né, sobretudo, nas, além de ser um autotradutor de si mesmo para as mais diferentes línguas, ele que tinha como língua de trabalho é, o tcheco, o alemão, o inglês, o português e o francês, portanto, publicou livros é, originalmente em diferentes línguas depois ele mesmo se autotraduziu para outras, em diferentes combinações, inclusive a sua obra em português, ela foi objeto de um projeto editorial importante da, da editora Ana Blume. Com a qual eu pude contribuir na época em que isso estava acontecendo e que eu trabalhava com Ana Blume. E ali a gente encontra, de fato, uma importante parte da obra dele em português, mas também em outras línguas. Ele é, inclusive, o autor que foi publicado em mais línguas de todo o corpus. A gente tem 18 línguas representadas pela obra do Flusser. Ele que reflete sobre tradução também sobretudo a partir dos estudos de mídia ele que utiliza esse conceito metafórico de tradução avançado pela primeira vez pelo Marshall McLuhan é, no seu livro sobre os meios de comunicação como extensões do homem onde ele dedica um capítulo a, aos meios definidos como tradutores então essa ideia de meios como tradutores ela é retomada pelo próprio Flusser na sua obra e depois ela foi retomada por outros importantes teóricos uh, de da tradução contemporânea, como o próprio Michael Cronin, no seu livro de 2013, Translation in the Digital Age, que retoma essa ideia de tradução como metáfora para os meios, portanto, a, a compreensão do próprio McLuhan dos meios como tradutores. E que leva, inclusive, o próprio Michael Cronin a definir a contemporaneidade como uma era da tradução. Ora, a, a, a obra do, do próprio Willem Flusser foi realmente traduzida por ele mesmo ou por em para 18 línguas diferentes, que estão aí contempladas. Eu deixo por enquanto isso para depois. A proporção das suas publicações é, é representada, em primeiro lugar, pelo alemão e depois para o, pelo inglês. Além de outros que vêm em terceiro lugar, com 22%. Há também 6% em francês, 4% em espanhol e 3% em italiano. Há também o professor Paulo Henriques Brito, que é, eu incluí nesse grupo e que possui uma forte produção, sobretudo em inglês, é, um artigo de jornal, três capítulos, prefácios, pós e orelhas. Há uma única exceção aqui que é. Um prefácio, não me engano, em espanhol. Não, desculpa, um capítulo em espanhol sobre tradução, traducção e escritura, Uma Fronteira Tênue, publicada em 2015. Desculpa, além disso, ele tem 50 trabalhos de tradução para o inglês e duas traduções da sua própria, da sua própria poesia, uma para o uh, finlandês e a outra para o inglês. Então, a proporção aqui, no caso do professor Paulo Henrique Split é de 96% de publicações em inglês, constituídas, na maior parte, por traduções. Dele mesmo para o inglês, ele que foi uh, um importante, então, tradutor, uh, não só para o português, com mais de 100 livros publicados em língua portuguesa, traduções, mas também todas essas 50 traduções, que estão elencadas no livro, organizado pelo Caetano Galindo e pelo Walter Costa, sobre o Paulo Henriques Brito, publicado em 2019, de onde eu retirei o essencial das informações que eu utilizei nessa pesquisa. É... E, finalmente, o Harold Campos. Aqui a gente teria realmente bastante coisa a dizer a seu respeito. Como eu disse, ele foi o autor que mais me deu trabalho, porque eu não pude contar com fontes. É, ou com pesquisas já realizadas a respeito das suas publicações em língua estrangeira, embora haja indicações, referências em obras esparsas que têm sido publicadas sobre o Haroldo de Campos nas mais diferentes línguas. É, o que é importante dizer aqui, antes de terminar, é que o Haroldo de Campos é, é o autor brasileiro mais estudado fora do Brasil e, portanto, é aquele que é identificado em primeiro lugar como grande representante da assim chamada tradição brasileira, para retomar a expressão uh, do verbete escrito pela uh, Lia Weiler e pela Heloísa Barbosa, no, na enciclopédia da Mona Baker que eu me referi anteriormente. Ele é considerado ali como o autor que junto com o seu irmão elaborou o que se aproximaria a uma verdadeira teoria da tradução no Brasil. Ele foi retomado por uma Infinidade de outros teóricos estrangeiros uh, nas mais diferentes línguas. Eu não vou poder explorar nada disso hoje, mas uh, eu queria apenas indicar os números a que eu cheguei a seu respeito, uh, que incluem também uma dezena de línguas e que estão aí representados nesse gráfico. O espanhol ocupa a primeira posição com 34%, o inglês em segundo com 30%, e o francês com 21% sucedido pelo italiano, com 9% o alemão, com 4% e outros no final com 2%. Há algumas indicações aqui conclusivas sobre esse segundo grupo, que são os teóricos não acadêmicos, a presença, né, de da obra do William Flusser em 19 línguas, portanto, é, na grande maioria das línguas contempladas aqui nessa pesquisa, com exceção de três apenas, que são o coreano, o finlandês e o chinês. Uh, a presença né, da obra de de Campos em sete línguas, que incluem as nossas línguas de base, as cinco línguas de base, além do japonês e do húngaro. A presença importante da obra do Paulo Ronan em húngaro, mas também, sobretudo, em francês, além da é, publicação dos dois primeiros, Paulo Henrique Brito e Lia Weiler, sobretudo em inglês. Uh, com isso, a gente chega aqui. A esses números que vocês têm aí diante de si, que eu já me referi anteriormente, um total de 964 publicações de acadêmicos em língua estrangeira e de 719 publicações em língua estrangeira dos não acadêmicos, totalizando 1.683 publicações. Gravou. Outra. Deu uma não, travadinha. Deu uma travadinha? Voltou? Não, voltou, não, tá certo. Escuta. É, bom, me avisa quando a gente puder passar para as perguntas, porque assim não fica corrido. Tá. É, eu, acho que é, eu acho que é isso, basicamente. Tá? A gente tem aí essa porcentagem dos acadêmicos que eu já tinha me referido antes. É, o pessoal vai perguntar, aí você volta se precisar, tá. então, eu acho melhor. É, então, vou fazer o seguinte: a Patrícia Tony Ramos A é, gente, desculpa se eu estou pronunciando alguma coisa errada. Ela gostaria de saber como foi feito, metodologica, como foi feito metodologicamente para a escolha. Como foi, foi feito o processo, deve ser, né? Foi por publicações, e aí depois a, a depois nós temos outros. Você quer responder essa? E aí a gente continua? Porque Não, depois, é uma, é uma ótima mais, pergunta. Tem é uma mais ótima. aqui também de organização, vai lá. Não, se você quiser fazer um pacote de três, eu, eu acho É, assim. mas é que assim, olha, eu tinha pensado, está aqui no, no chat, né? Eu tinha pensado, essa daí fala isso, depois tem uma outra aqui, a Jessi Rebelo fala. Parabéns pela pesquisa, Daniel. Você fez distinção entre textos escritos pelos próprios autores e textos traduzidos, né? Que eu acho que você depois explicou, porque isso foi, eu acho que antes. Bom. Só para você ter uma ideia, pegando carona, Alice Antunes fala, pegando carona na pergunta de Jéssica Rebelo, há textos autotraduzidos? Você também já me falou isso. Aí depois, pensando a autotradução em uma perspectiva restrita, quando existe um texto visto como original e um texto traduzido pelo próprio autor. Ela estava se explicando, né? É... Bom, temos elogios, depois a gente fala. E aí depois. É, depois, eu acho melhor você falar isso, porque depois tem umas coisas que eu também até fiz umas perguntas, que é assim, tipo, ah, o, o que, que você considerou quando era, era, era língua estrangeira, que não era em língua estrangeira, essas coisas. Você quer responder primeiro essas, depois a gente vai para as outras. Perfeito, obrigado, então, pelas perguntas. É... O, o, a questão do critério, eu acho que ela... Eu já, eu já, eu já coloquei né, sobre, sobre o que me levou, mas... Eu acho que o que a, a... Aqui quem fez a pergunta que é a professora Patrícia, né? Chitone, é. Ela, é, é, acho que seria um critério também interessante, né? De, de levar em conta o número, né? O número de publicações, ou seja, inserir... É, os autores que são mais representativos, né, que têm um, um, uma preocupação e uma carreira mais voltada para publicações em língua estrangeira, eu, eu procurei incluir vários desses autores que realmente têm o grosso da sua produção em língua estrangeira. Eu posso citar alguns deles, mas o, eu devo dizer que o critério que eu adotei não foi o critério pelo número de publicações. Ou seja, há inclusive vários teóricos que eu incluí aqui que têm apenas um texto publicado em língua estrangeira. Então, na verdade, eu pincelei. É, de maneira bastante variada, é, autores sim. e pesquisadores com os mais diferentes perfis. É, mas me parece que numa etapa subsequente seria interessante procurar assim é, me atentar especificamente para esses autores que têm uma preocupação maior com publicações e uma produção maior em língua estrangeira para que esse tipo de recorte também é, seja Avaliado de maneira específica. Um dos critérios é, importantes que eu explorei na pesquisa, que eu, mas que eu ainda não terminei de trabalhar, é justamente essa distinção entre textos traduzidos e diretamente publicados em língua estrangeira, que é a segunda pergunta. Né? Então, eu faço essa distinção, sim, é, porém, a pesquisa ela envolve os dois grupos. Eu não estou estabelecendo uma distinção de, de natureza, digamos assim, entre. Aquelas publicações originalmente escritas em língua estrangeira e aquelas que foram oh, apenas traduções de textos eh, inicialmente publicados em outras línguas, inclusive no próprio português. Essa parte ela é uma parte que eu ainda não terminei, por isso que eu não trouxe aqui como um critério de, de discussão e de tirar alguns resultados. Ela é uma parte bastante difícil, porque nem sempre é fácil identificar essa distinção eh, apenas. Eh, muitas vezes é preciso ir até o texto físico e o acesso a esse texto ele foi possível né, com a minha presença na França durante esse estágio, mas em muitos casos ela não resolveu todos os problemas. então eu ainda permaneço com uma série de problemas no caso do Arô de Campos especificamente. eu tive a oportunidade de trabalhar uh, não só nas universidades francesas, nas bibliotecas francesas mas também nas bibliotecas de São Paulo, a sua própria biblioteca pessoal, que foi doada para a Casa das Rosas, onde eu trabalhei algumas semanas, ah, além de outras bibliotecas importantes que contêm publicações do Haroldo de Campos, como a própria, as próprias bibliotecas da USP, incluindo aí a Midlin, a própria, é, o Instituto de Estudos Brasileiros, o IEB, onde o, o meu supervisor, o Paulo Eumatti, era ah, coordenador. É, enfim, há uma série de outras bibliotecas que eu consultei a respeito do Haroldo de Campos e que é a parte da pesquisa que está mais detalhada no que diz respeito a essa distinção. É, porém, eu realmente ainda não concluí o trabalho de análise, tá. nem tive todas as informações a esse respeito. É, a Alice, depois, ela fala o seguinte, também falando de línguas estrangeiras, ela fala assim, é, a Gisele Wolf, o, o, o Wolf, é, é a analogia da pesquisa, é, e a Elis dela fala: quando o Daniel diz publicar em línguas estrangeiras, ele está querendo dizer também em periódicos estrangeiros? Acho que sim, né? Aí eu coloquei: eu também entendi isso, ou será que não vale publicações de, de Portugal? Quer dizer, aí me deu um branco, eu falei: será que se a pessoa. E se a pessoa publicou em, Portugal, publicou em português, óbvio. E aí ela falou: ou nos cadernos de tradução, por exemplo, em inglês. Aí eu também lembrei que eu já publiquei artigo em inglês aqui no Brasil, né? Então, assim, isso. falei, boa, vamos perguntar para ela. Aí ela fala, ou é um recorte temporal. Então é, aqui você tem as perguntas colocadas aqui, já tem outra aqui, por isso que eu falei, vamos responder essas, porque depois tem chegar um monte de pergunta e tem que acabar o programa e, e, e não dá tempo. Vamos, vamos lá, fala essa, aí. Essa é uma colocação importante, de fato, eu incluí. É... Não o país o critério não foi o país onde foi publicado mas é a língua tá? então há sim uma série de publicações mesmo no Brasil que são feitas em língua estrangeira e esse é um dos pontos que eu acho que poderiam ser explorados também para pesquisas subsequentes entender essa produção é, seja diretamente em língua estrangeira seja em traduções é, feitas no Brasil em, em revistas brasileiras ou mesmo em, em editoras, em editoras universitárias, sobretudo de publicações em língua estrangeira. Então, acho que esse é um recorte que poderia ser focalizado. No caso da minha pesquisa, eu incluo tudo, é, inclusive em Portugal, se for em língua estrangeira, é, ele está incluído na pesquisa. Se não for em língua estrangeira, se for em português, aí não está incluído na pesquisa, porque eu não estou interessado em publicações em português, sejam elas no Brasil ou fora. Mas estou sim interessado em publicações em língua estrangeira, seja no Brasil, seja fora. E aí eu acho que o Brasil tem um, cap... é um capítulo importante aí a, a ser explorado. Essas publicações é, que são feitas em língua estrangeira, em periódicos ou editoras universitárias brasileiras especificamente falando, ou mesmo anais de eventos e assim por diante. Só para retomar rapidamente, Silva, a pergunta sobre a autotradução e sobre a retradução. Acho que são categorias importantes aí também para explorar. Esse grupo específico de textos que são traduzidos. Dentro do grupo de textos que não são publicações originalmente em língua estrangeira, mas que são traduções de textos inicialmente em português para línguas estrangeiras, há sim uma série de estudos que podem ser feitos no que diz respeito a essas categorias de autotradução, retradução, eventualmente até de retrotradução, e assim por diante. Tem alguns exemplos interessantes que eu poderia dar, mas eu vou parar para ver se tem mais perguntas. É, é, é. Então, a, a pessoa que colocou, eu achava que era uma pergunta para você, mas é uma pessoa que está interessada realmente é, em fazer um curso introdutório em tradução. Eu não sei se ele tá pensando em tradução né, para tradutores, que é uma coisa, ou em estudos da tradução, pesquisa, pesquisa em estudos da tradução, né? A gente são duas coisas separadas. De qualquer maneira, eu estou colocando aqui falando para ele entrar em contato com a gente, que a gente conversa. <laughs> nós temos vários cursos, gente, no, no, no canal do Great, que eu coloquei aqui o, o link. Nós temos vários cursos de extensão que nós estivemos nós dando é, pelo GOTAS, que é o Great Online Translation Adaptation School, e eles estão todos disponibilizados no canal. Então, se vocês estão interessados, dêem uma olhada, tem várias coisas sobre tradutores, tradutores de vários países, discussões de tradutores irlandeses, né Gisele? É, vocês dão uma olhada. Vamos ter muita mais gente para você colocar nesse teu, nessa tua metadata aí, você vai ver, estão se formando, né? O pessoal tá se formando e, e realmente, e uma das coisas legais do, do de agora, a universidade, do que sobrou da pandemia, a gente tendo mais online, é que nós temos alunos, por exemplo, Morando na Bahia, fazendo curso, ou a universidade lá em Florianópolis, fazendo matéria com a gente aqui na USP. Maravilhoso, né? Quer dizer, é, vamos ter mais gente escrevendo, sim. É, Daniel, é, a gente queria te agradecer, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. É, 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 deixa eu ver aqui no site. Não, não tem. É, eu queria agradecer todo mundo aqui, o, o pessoal do da, da Audiovisual, que está sempre apoiando a gente, liberando um espaço aqui para nós. É, agradecer a Fernanda, né, que fez tá sempre também nossa escudeira, fiel escudeira, o John, que sempre tem ideias ótimas para esses webinars. Você, Daniel, obrigada por todo esse trabalho, assim. Hercúleo, né, como o pessoal gosta de dizer, e realmente, e, e bom, nossa, uma pergunta que eu gostaria de fazer para você é, quando isso vai estar disponível, se você a gente vai poder acessar, se você vai publicar lá fora, em inglês, <laughs> para o pessoal ver que nós temos um monte de gente aqui também, né, o pessoal já está já vendo, a gente começa a fazer pesquisas e eu fico toda feliz sempre encontrando muita gente de fora, né. É, quer dizer, gente lá fora, nossa. É, é, é muito bom isso. O John vai falar. John, fala aí. Ok. Tem uh, eu tenho, tenho várias, várias coisas para falar. Eu acho que até seria bom marcar uma hora para falar com o Daniel, porque eu tenho mil coisas para falar. Acho que só, só posso falar agora duas ou três das coisas. Primeiro, Rosi Roger Roger. Ela publicou muito aqui no Brasil, foi para os Estados Unidos e publicou muito pouco. Ela adorava Estados Unidos, odiava o Brasil. Ironicamente, a carreira dela na Unicamp foi um grande sucesso. Quando foi para os Estados Unidos, ela tinha um monte de trabalho burocrático que ela odiava. Uh, tinha que desligar a luz depois das aulas e tudo e não sei, público muito, muito menos. Outra coisa, uh, outra coisa meio anecdotal, meio fofoca, é Michael Wolf era grande fã da Rosie. E tipo em congressos ele carregava os livros da Rosie e tudo isso. Ele escreveu esse livro, Ubersetzung Uber, Wissenschaft in Brasilian, que uh, só Rose, um tipo de geografia ag da Rose. Eu fui, fiz uma resenha para a uh, Target, você deve ter lido, sobre esse livro, que eu critiquei, dizendo que há outras pessoas fazendo coisas no Brasil. Isso foi em 99. Micaela Wolff ficou com grande raiva de mim e tornou-se minha inimiga de vida. Porque eu critiquei, não critiquei xingando nada, critiquei meio friamente o livro. Então, ela me mandou e-mail dizendo que eu estava destruindo a carreira dela. Ironicamente, depois disso, ela mudou de linha e começou a escrever coisas muito interessantes na área da historiografia da tradução e tornou-se, acho que agora, professora em, em, em uh, Graz. Então, não sei se essa resenha uh, ajudou a mudar a vida, mas, mas então o então, ponto que eu queria dizer é que uma pessoa sendo agente... Uma pessoa que pega os seus livros E publica em outros, outro país Ajuda nessa divulgação uh, Eu fico um pouco incômodo Sobre uh, colocar pessoas Na área da antropologia Como se chama o indigenista Medeiros? O Paulo Teu Paulo o Paulo Como se chama? Me esqueço o nome dele Pedro Cesarino. Sim, E outro, como se chama? Medeiros é Eduardo Viveiros de Castro os de Castros. Fiquei um pouco incômodo aí. E outra coisa, só para fechar, porque vamos ter que fechar logo. Trabalhando na área de letras na USP, ninguém nunca mencionou para ninguém que devia publicar fora do Brasil. Totalmente diferente de colegas, amigos na área de economia, química, etc. O que o sinto, não sei se é a mesma coisa, provavelmente a mesma coisa na Uberlândia, passou muito insular. Eu vi uma vez de um professor bastante conhecido que aqui no Brasil a gente não deveria publicar fora, temos que fortalecer a área aqui dentro do Brasil. Isso foi um tempo atrás, não sei se agora já é mais forte. Por exemplo, a revista Target. Nos primeiros 25 anos da Target, só houve dois artigos de brasileiros. E quantos artigos foram enviados para a Target? Eu acho que Gideon Turi falou que era muito pouco cinco, seis. Parece que não há pressão, não há interesse. Não sei se está mudando hoje em dia. Claro que hoje em dia na internet pública publica tudo vira internacional. Uh, mas eu, eu duvido que algum alguma professor pesquisador em Brasil foi despedido foi mandado embora contrato não foi renovado por não ter publicado fora do Brasil ou que talvez aconteça nas ah, áreas ah, na feia na Ou física na ciência na... na ciência em geral você... que, que abre muito mais para fora a gente marca um horário para conversar mais, não mais nada pra... João é. vamos marcar sim quero quero uhum. ouvir o resto que você tem para falar é... e acho que a gente precisaria de um tempo a mais né Silvia, porque já está estourando é, tempo não, a... eu, eu só quero também é, eu só quero avisar a gente antes de gente desligar que a gente sempre para acabar coisas que na, a gente tem o um próximo webinar no dia 26 de agosto, o webinar é com Bruno Silva, aquele moço que é, salvou da prisão haitiano. Então, se vocês quiserem saber como mestrando da USP salvou da prisão um haitiano, que ele ia ser coitado, ia ficar anos lá porque estava sendo acusado de homicídio, é, ele ajudou porque ele foi lá e traduziu, interpretou e uma história muito legal. Saiu na mídia. Alguns de vocês devem ter lido, quem não leu, vocês vão saber tudo. E nós estamos vendo alguma outra pessoa para conversar com ele, tá? Então, aguardem, sigam nossas mídias. Gente, muito obrigada pela audiência e até o próximo, próximo webinar. Obrigado, até mais, gente. Obrigado. Obrigado. E, por favor, meu e-mail está aí. Se alguém tiver e puder contribuir com essa pesquisa, é. não deixem de entrar em contato, porque a ideia é que ela possa ser. É, enriquecida com base em novas informações. Tá Para responder a sua pergunta, Silvia, eu vou colocar no, no site do Citrate em breve. Estou combinando isso com o diretor, o professor. Aí você avisa Ótimo. a gente e te ajuda a divulgar. Legal, obrigado tá bom. Silvia. Obrigado. E, e, eu comunico com você depois, assim, daqui a pouquinho. De nada, tá bom. Tchau tchau tchau, tchau, então, tchau, tchau, tchau. Até mais. dia 26. E se inscrevam no canal da Fefeleste, hein? E no do Great. Liga o sininho. Tchau. Tchau.